imagination. That's why I run towards self-love and inner restoration. I don't know what it is that I'm climbing to. I hear your words in my head. You said the mountain is you, and only worry can bring me down. Love is much more than a tender cares, and more than bright hours of cheerful happiness. For a lasting love is made up of sharing both hours that are joyous and also despairing. It is made up of patience and deep understanding, and never of selfish and stubborn demanding. It is made up of climbing the steep hills together and facing with courage life's stormy weather. And nothing on earth is ever going to part a love that has grown to be part of the heart. And just like the sun, the stars, and the sea, this love will go on through eternity. I'm scared to lose some point out myself. I'll give it all for the view, and only worry can bring me down. You said the mountain Hoje is. celebramos não apenas o nosso amor, mas também a jornada que percorremos juntos ao longo de todos esses 12 anos. 12 anos andando ao seu lado, incontáveis passos que fizeram com que eu tivesse absoluta certeza de ter feito a melhor escolha que pude para a minha vida. Você é o meu oposto complementar, a luz que ilumina meus dias. Quantos caminhos, quedas e levantes, que venham muitos mais anos e planos delírios e rampantes. Continue sonhando, é lindo assisti-la a sonhar. E com isso, constantemente me iluminar. O sonho é combustível de extrema importância vital, porque às vezes os sonhos têm mais realidade que a realidade que vivemos. Prometo ser seu porto seguro, respeitando suas diferenças e celebrando o que nos une. Juntos formamos um equilíbrio perfeito, onde cada um traz a vida do outro o que falta. E continuemos a crescer, a amar e a enfrentar os desafios de mãos dadas, sempre prontos para descobrir o que o futuro nos reserva. Te amo, hoje e sempre. Bom, 12 anos. 12 anos pode parecer muita coisa, mas pra mim é só o começo de uma vida inteira juntos. Eu digo que finalmente consegui casar depois de 12 anos. Meus votos estão com poeira, né? Mas na verdade tudo tem seu tempo. Estamos juntos há 12 anos e moramos juntos há muitos anos, e ainda assim decidimos nos casar, é porque o amor só aumenta, vem como a vontade e a certeza de que queremos viver um ao lado do outro. Que sorte a minha poder encontrar o amor da minha vida e logo optar em casar com ele. Meu primeiro namorado. Eu amo nós dois juntos. Nosso amor é livre, é leve, é respeitoso, é firme, confiante, não tem dúvida. E você é minha maior certeza. Muitos dizem que eu vou pro céu por conseguir aturar por ser ranzinza, e vou mesmo. Mas a verdade é que você é um dos homens mais incríveis que já conheci. Você é amor, você é leal, você é amigo, você é fofo do seu jeito. E você é muito verdadeiro. Se você ama é porque você ama mesmo. Que honra saber que faço parte desse grupo seleto de pessoas. Você é um homem de caráter, de respeito, você é determinado. Você tem inúmeras qualidades que me completam e que admiro demais. E que aprendo demais também. Impressionante como somos muito diferentes e muito parecidos ao mesmo tempo. Você é meu oposto complementar perfeito, meu yang, minha vida. Que sorte a minha poder dividir a vida com você. Meu desejo é que possamos continuar muitos anos com essa história linda, aprendendo o que viver da vida com você. Envelhecer ao seu lado, continuar colocando a conversa fora os nossos sopros dominicais famosos, dando nossas voltas de bike, curtindo a companhia um do outro. Ficar com você, brincar como dois jovens adolescentes, ficar em casa no sofá com os nossos filhos, quatro patas em cima da gente, tirar muitas fotos com pôr de sol, fumo, dar mergulhos, mares e cachoeiras. E como nem tudo são flores, e há também dores,
estarei aqui sempre que tiver para te dar refúgio. Eu amo sua tia, nossa química, nossa amizade. Deve ser meu melhor amigo. Obrigado por realizar esse sonho comigo. Casar nesse lugar incrível. Permitir que eu continue sendo sua parceira nessa jornada louca chamada de vida. Você é o amor mais puro que eu poderia ter. Em Bali, eles acreditam que a mistura do arroz e água proporciona riqueza, saúde e vida. Então, que Bali junto e ninguém se separa. Te amo intensamente. Minha vida. The mountain is you. According to your intention and vow, and by the authority committed to me, now with pleasure I declare you husband and wife. Congratulations! You want to celebrate with a kiss? All of my hands don't fail me now. Won't let the weight of my fear go and knock me down. Only ways up, no going around. Oh, you called my name in the dead of night. I was barely surviving, almost let the climb. Said don't look down, but open your eyes. You're right. Well, ladies and gentlemen, now please welcome this lovely couple, Mr. and Mrs. De Branca.